O quê? O que está fazendo? Explorando. Eu avisei, garoto. Mas você não ouve. Requiescat in pace. Você iria preferir destruir a sociedade. Esqueceu-se de me levar até em casa. Deixe-me corrigir este erro. Thank you.
porra. Pertence ao seu povo. Você é só uma pessoa. Mas eu estou no topo da ordem. Você estava, Sr. Starrick. Estava. Uma pena não sermos mais parceiros. É para o melhor, não é mesmo? Você vai vestir o sudário e controlar Londres? O que quer que ele ofereça, ele acaba tirando de alguém. Você continuaria a envelhecer sem mim. Se tornaria como o pai. Um destino pior que a morte. Você vai usá-lo? Depois de ter organizado os distritos, depois do caos que causei, não dá para superar isso. Jacob Fry dando para trás? Quem está chantageando você? É o George? Ele não se atreveria. Senti sua falta. Eu também. Seria possível continuarmos de onde paramos? Nada me traria mais alegria. Estou começando a pensar que o pai não sabia de tudo sobre tudo. Henry! O mundo é gigantesco. E Londres está no seu centro. Talvez não bem no centro. Eu vim assim que pude. Não se preocupem. Voltarei para o trem. Eu acabei prejudicando a missão. Henry, você a salvou. Acho que serve para o trabalho em campo. Comigo.
uma carruagem? Muito bem, Freddy. Senhora Berlaine, por favor. Vossa Majestade. Senhorita Fry. Vocês já se conheciam? Eu não falei? Senhora Berlaine me informou que vocês três são os responsáveis por salvar minha vida. É verdade? É sim, Vossa Majestade. Ivy Fry, um passo à frente. E você? Meu irmão, madame. Jacob Fry. E este é o senhor Henry Green. Senhor Fry, senhor Green. Ajoelhem-se. Levantem-se. Eu invisto todos vocês na ordem da jarreteira. Obrigada, Vossa Majestade. Se forem tão hábeis quanto o Sr. Aberlane sugere, eu os chamarei. O Sargento Aberlane costuma exagerar, Vossa Majestade. Nos veremos novamente. E a senhorita? Madame? Caso queira, eu guardei um pouco de bolo. O pai ficaria orgulhoso de você. Dama Ivy Fry. Sir Jacob Fry. Uma corrida até o trem? Fechado.